You're broken down and tired of living life on a merry-go-round. Cheia. A mãe do meu amigo, né? Quê? É o que ofereceu o carona. Ah, tá. Ah, tem uma loja bem legal. Ah. O inverno não começou, mas tá frio. Tá muito frio. Eu com a cara de boba. Minha filha comendo ali. Nossa, nem chegou o inverno, já tá esse frio, mas ainda quando chegar o inverno. Vai ser temperatura negativa, gente, ali é o Ascla, onde teve a formatura do Jovem Aprendiz. E já terminou, estamos esperando o táxi. Tá muito frio. Você gravou? Tô esperando o táxi que não vem, já faz quase 20 minutos. O salão ali, só tem dois carros parados ali. Daqui a pouco fecha tudo. Esse lugar é meio sinistro. Todo escuro. Estamos congelando aqui. Nem chegou o inverno ainda. Tô saindo maluco lá, ó. Tô tão longe. Sexta-feira friozinho, tem sol, mas tá frio. Tá fazendo uma galinhada aqui no Rio Grande do Sul. Eu acho que eles falam risoto. Fazendo uma galinhada, frango e pimentão picadinho. Tô cozinhando a minha batata doce aqui. Daqui a pouco as crianças vêm da escola, daqui a pouco eu vou tomar meu banho, depois trabalhar. Olha o sol, gente, olha o sol, mas só que tá frio, tá friozinho. Eu vou estender minhas roupas, porque sábado eu trabalho o dia todo de manhã. E até as 8 da noite, domingo também é meu dia de trabalhar de novo. E eu vou estender essas roupas. Imagina uma casa que tem 6 pessoas, é roupa que não acaba mais. Ainda bem que tem a máquina pra me ajudar, senão eu tava era ferrada na minha época. Quando eu era criança, a gente lavava roupa na mão. Minha mãe lavava tudo na mão. 177 com uma bela moça do Nordeste, cabra da peste, que se apaixonou por um cara de black, que segue o estilo rígido dos 5 sujeitos, irmãos Jack. Meia louca. Boa tarde, vamos trabalhar. O tempo tá friozinho. Botei um casaquinho. Estou toda de azulzinho. Igual uma louca. Então bora trabalhar. E às 8 da noite eu tô de volta. É aquilo que se diz. Nós moramos no emprego e visitamos nossa casa. Esse aqui é a luz do poste, Lene. Alô, alô, é esse aqui, ó. Ó, a lua lá, ó. Tá vendo? Nossa, muito lindo, gente. Isso parece um... Ah. Vento. Meu sapato tá machucando. Coisa. Eu tava atendendo um homem, né, bem sério. Não dá pra ver a gente. Eu tava atendendo um homem bem sério, né? Aí eu... Voltando do trabalho. Eu vou tentar mostrar a lua pra vocês, ó. Pera aí, para. Deixa, sei lá, não aproxima mais que isso. A resolução desse não é muito boa, não. Foca na lua. Tô não quer focar na minha cara. Tanto pau. Lembra do vídeo daquela qualquer blogueirinha de merda? Ai, o vídeo dela, dele é muito engraçado. Viu, gente? A lua, ó. A lua é uma coisa, você vai mostrar, vai filmar. Não é nada disso, né? Verdade. Só a gente vê ao vivo mesmo, pra vocês verem como que é a lua. Lua cheia, época de lobisomem. Au! Lobigirl. In my mind, yeah.
a vitamina. Bom, aquela vitamina lá, Vitam, tá em promoção. Paga em uma, leve três, coisa assim. Tô em horário de almoço, assistindo um filme no Netflix. Um filme de suspense. Se não der tempo pra assistir, amor, eu quero terminar de assistir na volta, tá? O que é que você queria mostrar pra mamãe, Sofia? Viu, Fabrício? Homem, ela quer mostrar uma coisa que ela não pode falar. O que é? É? É segredo? Sim. É surpresa ou é segredo? É uma surpresa. É uma surpresa? Sim. Ó, o papai coruja. E quem é esse pezinho? Deixa ela mostrar, amor. O que que ela quer mostrar pra mim? Uma coisa que eu posso falar. Uma menininha fiada. Igual o papai. Bebê, quer refri? Ah, se não quiser esse refri, pedi água. Boa tarde. Boa noite. Boa tarde. Para, homem. Já estamos assistindo o filme. Pera, homem, não faz tentando, coisa. Tentando, né? Se você ficar quieto. Como chama o filme, amor? Submersos? Porque no YouTube, porque na Netflix tem um filme porcaria. Tô assistindo aqui. Tô aqui com essa cara de acabada aqui, assistindo o filme do marido. O marido ali. Aproveitando o restinho do domingo. Hoje eu trabalhei até meio-dia. Então assisti de boa aqui, tá friozinho hoje. Guaraná não, coca, pipoquinha, cobertor. Assistindo um filme aqui. Tá tenso o negócio no filme. Um carro que cai dentro do mar. E eles ficam dentro da água. Preso dentro do carro. O homem comendo pipoca. Esse iPhone que você quer comprar? Olha a Mima comigo! Mima! Ela sabe que ela chama Mima. Domingo de sol lindo. Dentro de casa tá frio, que fora tá calor. Olha as codorninhas, não dá pra ver nada. Uma branquinha lá no fundo. Tem umas comendo aqui. Come o dia inteiro. Tem um ovinho aqui. E outro ovinho aqui. O marido fez uma gambiarra aqui, ó, de comida, e ali a água desce por aquele cano. Olha as abobrinhas do vô. Veio tudo pra dentro do nosso quintal. Olha onde tem uma abobrinha. As plantinhas. Tá dando mais outra aqui na flor. Que agora minhas plantinhas tá muito seca. Oh, ain't you sent from up above? You know you make my world light up when I was there. O que as meninas tá fazendo? Jogando. Jogando o quê? Mario. Armário? Mario. Ah, tá jogando Mario? Aí pra frente mamãe vai comprar outra TV. Uma TV chata. Achatada, uma TV de LED. Tirar essa TV de tubo daqui. A Sofia sabe jogar, Raíssa? Sim. Você sabe jogar? Uhum. Você sabe jogar GTA? Sim, eu não sei jogar Mario ainda. Oh, tadinha, você vai aprender, né? Agora é eu. Você morreu. Nossa, mas ela nem jogou, já morreu, tadinha. Eu só